Olá, pessoal. Recursos destinados à saúde por meio do mandato do senador Davi Alcolumbre, do Democratas Amapá, em 2021, ultrapassaram 24 milhões de reais. Em solenidade, na manhã desta terça-feira, dia 8, na Prefeitura de Macapá, o senador foi recebido pelo prefeito da capital, Antônio Furlan, para uma prestação de contas dos recursos disponibilizados, que totalizam 22 milhões de reais para as diversas áreas da saúde no município. No total, os recursos alocados para a gestão pública municipal vêm beneficiando programas como Saúde da Família, Atenção Básica à Saúde, além da aquisição de equipamentos e materiais permanentes para as unidades básicas de saúde do município e pagamento da folha dos servidores da saúde de Macapá. Publicada a sentença do juiz Davi Schwab Kohls, da 7ª Zona Eleitoral de Laranjal do Jari, que julgou improcedente a ação de impugnação de mandato eletivo movida pelo Ministério Público Eleitoral contra Ari Duarte da Costa, do Democratas, eleito prefeito de Vitória do Jari em 2020. A decisão beneficia também o vice-prefeito Valdez Lima de Souza. Os dois foram acusados de atos de corrupção, compra de votos e de abuso de poder político e econômico previstos no artigo 41-A. A defesa de Ari Valdez foi feita pelo advogado Eduardo Tavares. O MP eleitoral vislumbrou possível fraude capaz de afetar, direto ou indiretamente, a normalidade e a legitimidade das eleições de 2020 no município de Vitória do Jari, já que, segundo consta na peça inicial, os impugnados, além de outras condutas, procederam à oferta e à entrega de dinheiro em troca de voto. Essas e outras notícias você acompanha no nosso portal diariodoamapá.com. Acesse e fique bem informado. A gente volta a qualquer momento. Até lá!